maior transtorno para mim. Black Skin aqui na Quinta da Fonte, onde parecia um faroeste. É isso tudo que você consegue? Faça mais, pá, mais força, pá. É mentira, rapaz. Van der Leaf, mando para você. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. É isso aí. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Pois é, Tonzinho. Que fim de tarde de verão agradável. Eu e você nesse jardim da estrela, pleno de rancor e transtorno, com tanta mulher bonita que há por aí. Linda demais. Tava você tocando aí esses acordes e eu tava lembrando, sabe do quê? Do quê, Vininho? Do que se passou comigo hoje de manhã, Tonzinho. Você não vai acreditar. Que vergonha com você, Vininho. Pois imagina que tava eu acordando hoje de manhã, meio-dia e meia, 3 horas. Porque na noite passada eu peguei uma menina gostosa pra sofrer e desesperar com ela. Foi duro. Perdi 1,5 kg. Foi bom pro regime. E aí tava eu acordando com a minha meia canja habitual da manhã. Você sabe como é. Minha dor em meia canja, quase querendo sair do calção. Quando reparei que era dia de faxina. Faxina, menina? Isso aí, tava lá a faxineira, que é uma menina de 15 anos. Rija gostosa, com umas angústias grandes e os bicos apontando pra norte. Com um transtorno tão grande que quase dá pra você posar um copo de chope. E sabe que mais? Passar a tarde a chorar, depois a noite a sofrer, de manhã vou desesperar. Dentro de você, passar a tarde a chorar, depois a noite a sofrer, de manhã vou desesperar. Minha dor dentro de você, você sabe como é. Pois é, meus amigos, Black Skin aqui na Quinta da Fonte, onde isso parecia um faroeste. Aqui ninguém manda? Pois manda o Black Skin. Para isto, bem armado. Doa a quem doer, não tenho medo de ninguém. Não se esqueçam, Black Skin na Quinta da Fonte acabou-se a mama toda. Quando corres a tapa da janela, o que faz falta? Ai, silêncio, pá! Pois é, camaradas, pá! A luta veio aqui hoje, pá! Para realmente meter-se ao lado daqueles que se manifestam aqui contra a pouca vergonha, que são estes Jogos Olímpicos, pá! Nas quais o Comitê Olímpico Português também está metido, pá! Na China, pá! Camaradas, isto pode-se fazer barulho, pá! Que ainda se pode em Portugal, pá! Porque há uma pouca vergonha, pá! Porque realmente os Jogos Olímpicos deviam ser uma manifestação de realmente amizade, fraternidade, mas também competição entre os povos, e o que se vê é que é barra ali realmente um negócio, pá! Não é mais nada do que um negócio, pá, camarada, você deixa estar, pode falar. Não estamos a estragar nada à manifestação, nós estamos a manifestar-nos também, pá. Portanto, a luta está aqui para se meter do lado daqueles como estes, olha o que é que lhes acontece, pá. Isto já há 20 anos, como foi em Tiananmen, esta China é uma pouca vergonha, pá. Porque depois vem cá o primeiro-ministro chinês, pá, e os nossos políticos fazem fila para o Benjamão, é uma pouca vergonha, pá. Porque há outros sítios onde nem o recebem, pá, mas aqui não, pá. Aqui a gente só somos é bonzinhos, pá, e só somos realmente ativos para os direitos humanos, mas é quando convém você vem nos prender, nós estamos num sítio público, pá. E portanto é uma pouca vergonha, oh, que é isto? Isto não é Tiananmen, oh, camarada, pá. Você o que é que foi? Vai me empurrar, vai me prender? Vai nos mandar fora, mas... Mas o que é que foi? Dá-lhe silêncio, não pares, pá, que estes são fascistas, pá. Então e o que é bata lá? Então não se pessoa já não se pode manifestar, é o que é que lhe paga? É o Li Peng, ou o Deng Xiaoping, ou o Mao Tse-tung, pá, é uma pouca vergonha, pá.
É o que acontece, olha o que é que acontece. Parece que as pessoas estão aqui presas, pá. Vêm-se manifestar, metem-lhes grades à frente. É o país que temos, pá. Mas esta gente merece respeito nosso, embora me esteja a olhar com alguma desconfiança. Mas não faz mal, que a gente estamos habituados, pá. Dá-lhe falâncio. China, China, vaza do Tibete. China, China, vaza do Tibete. China, China, sempre foi corrupção. Alô, Portugal! Mulher de bigode e homem feio, rapá! Vanderlei está de volta para contar para vocês mais uns capítulos da história de merda de vocês. E hoje, nosso capítulo é dedicado aos heróis de Portugal. Ah, pois é, aquele que tem as estátuas todas espalhadas pela capital de merda de vocês. E estamos começando aqui no Marquês de Pombal, um dos maiores mitos da história de merda de vocês. Primeira mentira, rapá. Vanderlei vai dizer pra vocês. Essa aí, a baixa pombalina aí que o homem tá de frente vislumbrando, se chama Pombalina porque foi reconstruída por eles quando consta a história depois do terremoto de 1755. É mentira, rapá! Vanderlei afirmando pra você. Não foi ele que reconstruiu, não, rapá. Quem reconstruiu foi os arquitetos italianos que ele trouxe. Isso sim, gente com cabeça, gente inteligente. Não há merda como vocês. Mas esse cara aí tá ligado intimamente à história do Brasil. E Vanderlei vai dizer como, rapá. Foi porque no século XVIII, esse cara é que escreveu a lei que os homens portugueses feios, gordos, como você que tá vendo essa merda desse programa, que estavam fartos até aqui das mulheres de bigode de vocês, e aí esse cara fez a lei dizendo assim, aí, gordões, feiões, vocês podem ir pro Brasil e podem ter 5 mulheres e fazer os filhos que vocês quiserem. E aí os putanheiros foi tudo pro Brasil e o Brasil ficou gigante. Obrigado, Marquês, mas Vanderlei contando a história da merda de vocês. Fui! E então tava ela na faxina, limpando lá por baixo dos meus livros de poesia do século XIX, pré-tropicalistas. Pré-tropicalismo. É isso aí. E eu ali na minha canja, ver ela, o transtorno, o rancor, a tristeza cair em mim. E eu a pensar, você sabe no que? Eu disse aí, Madeinusa, chega aqui. É o nome dela, Madeinusa. E eu disse pro menina, você tá crescida, você tá uma mulher. E ela, ai sim, eu não falo isso. Eu disse, falo sim. Ela disse, não fala não. Eu disse, falo sim, menina. Olha pra minha meia canja só de estar olhar pra você. Chega aqui, chora em mim. E ela disse, ai, sou fininha, não quer chorar, só quer sofrer. Só quer sofrer. E eu disse pra ela, Madeinusa, vou ensinar pra você uma das leis da vida, do sofrimento. Olha, quem não chora, não sofre. Quem não chora, não sofre. Comigo, quem não chora, não sofre. Portanto, Madeinusa, se você quer partir logo pro sofrimento, você daqui não leva nada, não. Que minha meia canja tá caindo, minha dor tá esmorecendo, tá ficando mal, menina. E aí eu baixei a calça, tirei a dor pra fora. Ela abriu a boca e meteu minha dor toda dentro da boca dela e começou a chorar. Passar a tarde a chorar, depois a noite a sofrer, de manhã vou desesperar, minha dor dentro de você. Outra vez, tozinho. Passar a tarde a chorar, depois à noite a sofrer, de manhã vou desesperar, minha dor dentro de você. Parecia um faroeste, pretos gigantes. E a guerra continua. Não tenho medo de ninguém. Pois é, povo português, agora estão todos do meu lado. Saíram da Expo para vir para aqui. Reparem nestes bairros.
É um cheiro a podre que não se pode. Calma, porque sei que o meu brother Jay, quando pega no baixo, malha como um rei. E na guitarra que agarra, dá o Quaresma com ele, traz o burro. Ar puro, estou aqui com os verdadeiros, os meus manos. Sim, agora estou convertido. Somos poucos, mas bons. Dou a quem doer, Black Skin, diretamente da Quinta da Fonte com o meu povo. Não se esqueçam, acabou-se a mama toda.